patrocinador. O patrão da nossa escola. O patrão da nossa escola é o Pedro Salles, e ele foi convidado para ser o patrão do nosso ateliê. E ele faz um trabalho de oficina com as crianças. Então, cada dia uma criança é chamada no nosso ateliê para fazer uma oficina, e ele foi convidado. E aqui é um pouco da história dele. E hoje ele está aí fazendo oficina de malandro, a gente ajuda com as crianças. Então, hoje é a nossa palavra, a nossa identidade. Cada criança conheceu um pouquinho da Rexinga, do bairro Rexinga. E aí a gente fez um relato e fez uma exposição dos trabalhos deles. E esse aqui é o trabalho do maternal. Aquele ali é o trabalho do meio 2. Porque a gente também falou um pouco da abelha dela, do super time, né? Sempre com viés de promover a paz, a amizade, para eles não brigarem numa linguagem infantil, mas para que eles entendessem, né? Que o intuito é promover a paz e que eles não briguem, né? Que eles se deem bem na escola e fora da escola. E falando do Super Ting, o Super Ting é o nosso amigo, né? O nosso super-herói no combate ao crime, né? No combate à violência, sempre falando por esse viés. Aqui também a professora está fazendo uma oficina de cabelo, de tranças, né? E aí ela contou a história, Amor de Cabelo, e fez a oficina com eles, com as crianças na escola, e agora ela está fazendo a oficina com os pais também, sobre tranças e cabelos. Aqui foi o trabalho do maternal, que eles fizeram, super tiga também. E foi a mesma professora que fez as tranças, então eles se preocuparam muito na questão do cabelo do super tinga, de fazer as trancinhas, de, né, arrumar o cabelo do super tinga. E esse aqui também. Esse aqui foi um trabalho do JB1. O JB1 fez o super tinga e levou para casa. E aí eles fizeram um diário de como foi estar com o super tinga em casa. E aí os pais escreveram e fizeram um livro com o relato do super tinga e a visita do super tinga na casa. E eles falaram que aquele super tinga lá é pai desse filho, esse aqui é o filho do super tinga. Aqui é um pouco da história da nossa escola. Desde 1970 até o ano de 2000. Aí as gurias fizeram um painel com fotos, né? Contando um pouco da história. Tem alunos que já são pais e trazem as crianças para cá da nossa escola. E na escola da comunidade não chegou a falar como? Na escola? É, é meio que na Nova Rexinga. Nossa escola é meio que na Nova Rexinga. Aqui é o trabalho do JB2, eles desenharam. O trabalho do JB2 também foi conhecendo os lugares do nosso pai. Aí eles desenharam a Estado Maior da Rexinga, a Esplanada. Desenharam o hospital e o Super Tinga, que eles conheceram. Aqui eles visitaram, né, os lugares, as crianças visitaram alguns lugares e a gente fez o relato das fotos da visita também. Aqui foi o trabalho do vestido de cabelo, e a professora fez com eles. Amoras penduradas a brilhar, quanto mais escuras, mais doces pode acreditar. É um trecho do livro Amoras do autor, né? E aí a professora fez o trabalho com eles sobre o cabelo. Tu fez o quê? Olha! Tu já viu? Tu viu o Supertinho? Meu Deus, que legal! Tirou foto com ele? Vem tirar foto com ele. Tira! Foi a turma do Jardim Adolfo, um desenho que era nosso pertinho também, né? Uma outra proposta com material de um outro tipo de material, mas todos eles, dentro da proposta, desenharam super tinga. Pode ver que quase todas as turmas teve um pouquinho de super tinga, né? Foi trabalhar na questão do cada qual seu olhar. Cada qual que foi. Bota a mão? Eu não tinha que falar.
pegar uma caneta ali. Não foi nada. Eu que estou atrapalhando. Eu também, vou deixar aqui na escola. Aí, aqui, cada um fez o seu super-herói. Né? A partir do Super Tinga, cada um criou o seu próprio personagem, seu próprio super-herói. Foi a turma do J2. Mais um pouquinho também das personalidades também, né? Da cultura afro. O esporte, a inauguração dele agora. Bem-vindo, né? A gente vai indo pra cá. Tá aqui no meu quadro. Ai, que legal, Caio. Olha aí. Vai ali, Caio, com ele. Ah, que legal. Vamos lá inaugurar o filho. É Caio, o nome dele? Caio. Vamos lá pra inaugurar o ateliê. Vai mudar. Não, não.